Então, pessoal, retornando aqui, algumas dicas finais, então seria esse livro Pense Magro, tudo começa aqui na mente. A gente primeiro precisa desconstruir algumas coisas mentalmente para que depois nós consigamos evoluir de uma maneira mais eficaz, tá? Uma segunda dica é, quando você for comer descontroladamente alguma coisa que você sentir que está vindo, aquela vontade, né? Se você conseguir, isso é treino, tá? Pense, para que eu estou comendo agora? Para que eu vou comer agora? Eu estou realmente com fome? Ou eu estou tentando preencher algo, algum vazio? Estou tentando me compensar por alguma coisa, né? Então, pense, para que, ok? Uma outra questão, né? Atividade física regular, porque isso melhora o humor, desvia a nossa atenção também da comida e faz com que a gente libere a serotonina, que é a molécula do bem-estar, a dopamina, que é da motivação, entre várias outras, né? Então, isso também ajuda, inclusive, a regular também o sono, tá? A quinta seria a meditação, tá? Porque a partir do momento que você começa a meditar com frequência, você consegue se perceber melhor. Então você vai intuir melhor quais são os gatilhos, você vai intuir melhor o que é que está te faltando que você está tentando preencher com a comida, ou por que que você está tentando compensar. Também existem diversas pesquisas que comprovam que a meditação é uma das ferramentas mais eficazes hoje na diminuição da ansiedade, na administração do estresse e também no tratamento da depressão, ok? Então espero ter colaborado com vocês. Desculpem ter feito três vídeos, eu tive um probleminha aqui com o meu celular que ele interrompia do nada, não sei por quê, mas eu vou tentar resolver isso agora, né? Mas espero ter colaborado. Beijo, beijo. Se quiserem, podem deixar comentários, compartilhe essa informação com quem possa se interessar. E se você ainda não se inscreveu no canal, se inscreva no canal, clique no sininho para que você possa receber as notificações dos próximos vídeos, tá? Aceito também sugestões, né? Deixe seus comentários aqui de outros assuntos que vocês tenham interesse relacionado ao bem-estar emocional. Até mais e uma ótima semana para vocês!